Léo Santana foi uma das atrações do forró do Bongo em Alagoinhas, na Bahia, e que agora foi os melhores momentos. Bênçãos e mais bênçãos na vida de vocês. Muito obrigado, muito obrigado. Já que estamos nessa... Só a mão direita em cima e diz: foi quem? Foi quem? Sobe, sobe, joga a mão em cima e diz: eu tô perdido. É isso.
aqueço com você. Lença. Gostaria de saber.